Ai, vai tocar o malvadão? Vai tu? Tá alta. Oh, roxa, aqui em cima, ó. Aqui, né? Vamos baixar ele rapidinho, Fábio. Puxa, a linha vai passar lá, ó. Vai, cara. Peguei. Puxa. Peguei. Vem, fuder. Porca, tu vai fome, porca, tu. Chama paliativo, toma o passa. Boa, João, cara de feijão. É aí, galera, o roxinho aí, Freder, vai tocar. Vai tocar, calma, não bagunça, bebê. Isso não é uma guerra, veja bem, sua olha puta. Aí, galera, ó. Não ligo pra cara feia, meu mais bonitinha. Minha pipa, Auri, não para de dançar. Chega mais pro combate. Vem se juntar aos puteiros de verdade. O sol tá quente, o vento crescente. Pipa, terapia, essa é a nossa. Tô olhinha boa, hein, Fábio. Ó, que vem enrolado aqui, ó. É linha roxa. Boa, João. Pede aí, ó. Feijão. Beleza? Aí, ó. Olha o que o João fez, ó. Ô, João. De novo, João. Você? Você é louco. É, o troféu é meu. Esse troféu ninguém tira, ó, João. Galera, enrolando a linha roxa aí, monstro, ó. Pra apertar, ó. Pra não sair, a partida. Aí, Paulinho, nós não tá combinando não, hein? Hoje vem. Olha o Fábio, olha o Fábio, hein, Fábio? A gente vai cantar onde, Fábio? Falou, menino. Caramba, mano. Pipa laranja presa aqui, galera, ó. Pipa tá no alto, deve estar nessa rua aqui, mano. Ela tá procurando, ó, ali, ó. Bom. Tem como devolver pra nós? É só nós gravar o vídeo. Já era pra me jogar faz tempo, mas tamo cortando. Você vê que é a mesma linha, não é minha aí, que é, aqui é cortante. Aí, Fábio, boa. Não falou que já tava aí, já, pá. Vai lá que vai estar com o neguinho pulando. Eu falei, ah, já deve estar lá, né? Vai, Cássio. Que acabou a linha. Peraí, deixa eu abaixar. Tá bom que você arriou. Acabou a linha, Freder, já.
devolver mesmo, galera. Demorar muito pra fechar. Vem, amigo. Aí se demorar muito pra fechar, fala o nome desse mano aí, Fábio, olha isso, mano. Vem cá, os caras que tá lá. Aí, galera, ó, uma facilidade. Vou tirar do alto aqui. Amarra aí na sua carretilha já, ó. Da hora pegar uma vadinha. É, eu não, você, né? Eu só ajudei, vou ter que enrolar a linha. Aê, menino. E os caras tá empinando com a linha boa aí, viu, menino? Vai resgatar aí, mano, que vai vir vários ainda, hein? Vai mesmo. Chegar outra equipe lá ainda. Vixe, vai vir vários, hein, mano? Aê, galera, tá escutando, né? Como uma vadinha aí, Fredê? Aí sim! Aí, ó, aí sim, toca! Boa, toca a terra! Quebrou a linha! Quebrou a linha, boa! Cai, cai, show, menino, aí, ó. Tá devolvido, menino, aí, ó. É uma vadinha. Esse é o Novadinho, 55, 60? Nossa, esse é pequenininho mesmo, show de bola. Isso aqui é pra ir pra guerra, cara. Vai lá, menino, vai lá cortar os caras. Ó, oh, corta os caras, hein. Fala que foi eu que devolvi. Boa, menino. Galera, tava enrolando um nylon aqui, ó. Acabou, ó. Tá vendo aquele marrom lá? O Fábio foi atrás, ó. Pegaram, vamos lá ver. Vamos fazer uma aposta, mano. Eu aposto que não foi ele. Eu aposto que não foi ele, que ele saiu atrasado. Tinha um monte aqui na rua. E vocês? Coloca aí nos comentários. Quem que pegou esse pipa aí, ó? Eu tô sem celular, não sei quem pegou, mano. Quê? Não, não brinca. Olha lá, galera. E eu pensando que tava pra lá. Aí, galera, eu tô te falando, mano. Esse Fábio tá demais, galera. E quem colocou nos comentários que foi ele, ó. Ainda falei, ó. Eu acho que não foi ele, que ele saiu atrasado. Os últimos serão os primeiros. Caraca, mano. Não vai fugir do ralo, não. Toca a música pro sabão. Opa! Na linha, no chão. Toda vez ele faz isso. Olha, olha, olha isso. Olha lá, Fabião. O Bobadinho buscando. Fábio, o seu. Corta ele, mano. Ah, o Bobadinho, gente, vindo. Vai, vamos pegar ele. Vai, cá. Só vamos, vamos. Tá subindo, mano. Já tem que perder tanto busca aqui. Bora, Fabião, bora. Pro seu paraíso. Vai nos levar. Toca a música, bebê. Caramba, o cara fez. Por que ele fez um moto, hein? Tá economizando bem. Ô, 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 já tem, ó, tá na mão já. Ô, oh, Fredê, boa. Aí, galera. Desenrosca, desenverga, Cássio. Aí, Fredê. Boa, cara. Agora o bicho vai pegar! Cadê a linha desse pipa, mano? Meu Deus do céu. Vamos, galera. Olha o outro, mano. Perdeu os dois. Olha o malvadão lá, ó. Cortou meu réu. Inacreditável. Foi embora. Inacreditável. Cortou meu réu. Inacreditável.
Inacreditável. Como que eu perdi um pipa desse? Olha nem aqui, mano. Fique lá na frente, mano. Vou deixar aqui. Vou deixar aqui, depois eu pego ela. Vamos lá. Inacreditável. Inacreditável. Não tem explicação. Acabar minha linha de neo de nylon bem agora. Meu Deus do céu. Aqui ele. E aí, meu nome, beleza? E aí, monstro? Eu peguei ele lá, mano. É, não, tava atrás dele. Tava atrás dele, menino. Eu peguei lá, menino. Peguei. Eu amarrei lá, ó. Eu te mostro, tá amarrado lá, ó. Eu peguei lá. Falou? Eu peguei lá, meu irmão. Vou te mostrar lá. Eu amarrei a linha e vim atrás do pipa. É a missão, hein? É a missão, Fredê. Você não foi atrás do outro, não? Pegou? Vou ter que soltar lá, eu acho. Vai lá, solta quem pegar. Vou soltar lá. Nossa, inacreditável, mano. Inacreditável, velho. Se contar, ninguém acredita. Se falar pro Fábio isso, ele não vai acreditar. Eu quase perdi. Quase que eu perdi. Inacreditável. E aí, Romero? Nem tentei, mano. E aí, Romero, beleza? Valeu, menino, obrigado. Eu tava nos dois. Deu os dois de uma vez. Eu tô desde as quatro, deu os dois. É, o menino pegou. Boa, Romero. Esse aqui, ó, vou te falar. Olha lá minha lata lá. Acabou com o meu réu. Olha lá, não tem linha. Joguei a tive que jogar a roca de nylon, tio. Nossa, mano, como pode, velho? Vai lá, Romero! Se eu contar, ninguém acredita. Deixa eu mostrar o clima pra vocês, menino. Olha aí, galera. Meu Deus do céu. Obrigado, pai. Obrigado, galera. Vocês viram tudo aí, ó. Vocês viram o sofrimento que é. O sofrimento! O cara quase teve um derrame pra pegar uma pipa, mano. Quase teve um derrame, galera. Você é louco. Se eu não pego ali, ó. Se eu não pego ali, o cara ia pegar aqui. Ainda bem que eu peguei e amarrei pra provar, né, galera? Provei que eu peguei, mano. Olha aí, galera. Que bom nave, hein, mano. Ô, oh, recorte isso aqui, galera. Olha, mano, é tão bem feito, galera, aqui, ó. Show, mano, show. Show, galera. Bora pra outra, prendeu! Será que o cara consegue abaixar ele na rua, isso aí, top? Nossa, o cruz é bonito, hein, mano?
O clube tá lotado, Fábio. O cara vai parar o verde, hein, se não pegar logo. Divica pra esquerda, que tem que divicar, Fábio. Nossa, você mandou na nuca, Fábio. Olha aí, logo. Segura, que eu quebrei, Fredê. Eu seguro. Boa, Fábio. Nossa, você mandou o Bertão lá, mano. Olha lá, ó. Olha aí, galera. Eu vou tirar, Fábio. Eu vou tirar rapidinho. Boa, meninos. Vou puxar até devagar, que eu acho que pode ter ficado trinca, hein? Aí, ó, na mão, hein? Boa, Cascão. Ah, é o tempo úmido. Agora é chilena, aqui é chilena lisa. Isso é bonito pra galera, ó. Isso é gigante, pé de elefante. Ó o Fábio, rimadores, de vagão. Boa, Fábio, olha aí, galera. Vermelho, ó. Vermelho, pé de coelho. Esse é vermelho, pé de coelho. Boa, Fábio. Boa, menino. Qual o veículo que parece uma fruta? Olha lá, galera, olha lá. Olha lá, já tá rasgando, ó. Olha aí, ó. Olha como chegou, galera, o pipa, mano. Mesmo, hein? Nossa, tem que deixar aí embaixo secando, mano. Eu já tava rasgando já. Olha lá, já. Boa sorte aí. Valeu, menino. Olha, galera, o tempo. Olha como me desceu o pipa, mano. Olha. Hein? Como que é o veículo que parece uma fruta, mano? Veículo que parece uma fruta, galera. Qual que é? Coloca aí nos comentários aí, galera. Eu não sei. Qual que é, Fábio? Kiwi, olha lá, galera, kiwi. Olha essa do Fábio, mano. Olha essa, galera. Essa é nova, hein? Ah, é boa, não é ruim não. Já vi. O Milão não fala mais nenhuma piada não no canal. Não dá não. O boquinha de veludo não fala mais nada. Tem que deixar secar, galera. Ó, vamos deixar secar ali, ó. E bora pra outra, Fredê. Show, pipa molhador! Galera, o Fábio tá lá na esquina, mano. Ah, ele tá atrás do raião, ó. Olha o raião aqui, ó. Olha o raião aí, galera, ó. A linha dele aqui, ó. Olha ele lá na frente, lá, olha lá. Tô dando ré, olha lá. Olha lá, jogou. Bateu. Cortou, pegou, olha lá, olha lá, vai subir, ó, olha lá, nossa, faz fácil pra ele, né, galera, nossa, eu tô sozinho ali, eu já peido, já cai a lata no chão, já borra a cueca, olha, facilidade que ele tem pra pegar uma pipa, mano. Boa, Fábio, boa, menina. Boa, Fabião, pegou o raião. É, Papai Noel chegou. Nossa senhora, mano, eu tava ali só filmando. Parou, jogou o raião numa tranquilidade imensa. Olha o raião do Fábio, mano. Aí sim, Fábio. Aí, galera, facilidade imensa, mano, do menino. Olha. Tá? Puxa, mano, vai escapar, escapou, tá? Tá. Olha, Fábio, na sua cabeça. Vai, aparece aí, vai. Já tá tenso mesmo. Carrega, cara. Ah, não dá, Fábio. Não dá, rasgou o raião. Rasgou, ó. Sabia que ela tá nisso. É, tá rasgando, galera. Tá úmido o tempo. Aí, xirica, tá vendo, ó? Aí, galera, não. Olha lá, pica, olha lá, cara, jeito, cara, bambu, aí, ó. Olha aí, ó, xirica, só me tirar aí, ó, xirica! Aê, aê! Eu quando ela fica nem virar... O chicoteiro veio na mão aí, ó, olha lá, olha lá! Prepara o réu aí, prepara o réu! Olha, outro! E aí? Aê, mexerica!
Boa, Fábio. Tem, mano. Demais, é. Aí, galera. Sabe o que que é? Chegou um moleque aqui, só tava eu. Aí, galera, ó, aí, ó. Show, Fredê. Bora, galera, bora aqui, ó. Show. Agora cadê os caras, mano? Ô, Cas! Cadê o Cas? Peguei! Peguei aqui, ó. Fábio! Boa, Fábio! Moleque zica! Boa, Fábio! Tô. Vai lá, Fábio, vai lá! Nossa, Fábio! Boa, moleque! Deixa eu tacar a minha também. Espera, velho, pra não. Espera, a linha tá morta, ó. Eu tô puxando aqui, Fábio, ó. Não, pera aí, cara. O seu réu tá enroscado lá. Descarrega o seu réu, cara. Descarrega. Aí, trava. Vem, vem andando pra frente. Eu tô com medo de escapar. Pera aí, pera aí. A linha morta, cara. Vem puxando pra mim. Trava e vem puxando. Não, vem, adianta seu passo. Vem vindo pra cá. É que vai escorrer, ó. Não vai escorrer. Trava, trava. Vai escorrer pra dentro. Trava, isso. Não, não vai atrapalhar, espera aí. Caramba, pegamos um monstro. Vai. Calma, deixa que eu. Não dá, velho, vai quebrar. Calma, deixa que eu faço. Segura aí, Fábio, eu vou. Calma aí, agora. Tá bom. Caramba, mano, olha, mano, galera, olha. Calma, velho. Segura, velho. Calma, velho. Respira, velho. Calma. Vamos, Fábio! Nossa, mano! Boa, Juninho, pé de cabrito! Nossa! Cara, que tensão, olha! Deixei a linha do lado. Nossa, como que. Que tensão, velho, pra pegar o pipão, galera. O pipa tá, ó. Muito tempo no alto, mano. O Fábio chegou a linha aqui, galera. Mano, e a gente pensando que tava pra lá a linha. Mano do céu. Caramba, esse é monstro, hein, Fábio? Nossa, esse é pipão, galera. Esse é pipão, hein, mano. Olha aí, ó. Ó, se não é Millionation esse. Nossa. Esse, galera, eu vou passar pra você. Um monte de gente passou, olhou esse pipa aí, não consigo achar a linha. Nós estamos aqui uma cota atrás dele, viu? Nossa, é mesmo, galera. Aí, ó, pode deixar o like aí que esse... Esse nós gastamos, hein, galera. Tamanho da rabiola dele, mano. Olha a quantidade de linha, galera. Ah, aí já não é comigo, eu não vou tirar do alto. Ah, esse eu não tiro, galera. Esse daí, ó. Esse daí eu não tiro, menino. Caramba, mano. Como que os caras conseguem enrolar tanta linha numa lá? Boa, Fábio! Aí, Fábio! Olha a vida aqui, cara. Nossa, Fábio, é pequenininho, Fábio. Menino, aí, galera. Valeu, Fabião, valeu, menino. Oi? É que vem na mão, cortado. Nossa, Fábio, olha aí, ó. Olha aí, galera, olha a quantidade de top aí, ó. Nossa, esse é milionário, hein, galera. Esse tava nas nuvens mesmo, esse pipa, hein, Fábio. Nossa, esse foi que foi, mano. Ah, se não, filho, olha aí, galera, ó. Olha aí, ó, a quantidade de linha, o pipa aí, ó. Você acha que foi milionário? Você é louco, bora pra outro, Fredê. Olha aí, ó. Dá pra brincar na laje lá da sua casa, lá no seu bairro lá, será que teve? E linha boa, hein, galera. Bolinha boa, galera, olha aí, ó. Só pra enrolar, ó. Boa, galera. Bora pra outro. Fredê, muita linha, bebê. Aí, galera. Tamo aqui na resenha aqui, ó. Voe alto. O Cadu lá de Americana lá mandou pra gente, ó. Ó o vinho, mano. Tá bonito, hein, velho?
Caio. Obrigadão, velho. Olha o Fabião aí, ó. Ah, vira, vira aí pra gente ver, dá uma... Olha o detalhe da... Olha, mano. Forever Raiz, ó. Dá uma desfilada aí, como se estivesse na passarela. Aí, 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 aí. Vira, vira agora, vira agora. Vira, aí. Aê, velho, galera. Cadu, obrigado, hein, Cadu. Valeu, menino. Valeu, Betinho, valeu, Gui, valeu, Fredê. Valeu, cara de rato. Aí, galera, ó, show de bola, hein, mano. Valeu, Betão, obrigado, hein, menino. Aí, Cadu, muito obrigado pela blusa aí, ó, Fredê. Obrigado, Cadu. Valeu, aí ficou bonito, hein, velho. Você ficou boneco, hein, velho. Fabião ficou chique, hein, Fabião. Já vai colar. Ah, pro Cadu de Americana, Dedecinha. Pro moletom, Dedecinha. Olha aí, pipa raiz, show de bola, hein, mano. Isso é monstro, hein, galera, ó. Olha os pipa aqui, galera. Obrigado, Cadu. Galera, quem quiser aí, ó, entra aí no site aí do Cadu. Voe alto, mano. Voe alto americano, ó. Pode entrar lá que tem muita coisa bonita e boa pra você de pipa. Show, Fredê! Gosto de você! Aí, galera, aí, galera. Ó a resenha aí, aí, ó. Ô, Milão, e ele não sabe se ele quer... Se ele... Olha o Moreno Provocante aí, ó. Esse era seu apelido na escola, ô Milão? Moreno Lábio de Mel. Moreno Provocante. Moreno, ô Betão, o Betão aí tá... O cremosinho. Tá na resenha com a gente aí, ó. Betão... Cremosinho. Cremosinho. O 7 janta, o 14 almoço. É isso aí, galera. Essa é a resenha, ó. Olha lá, o Fábio tomando uísque. Tá chovendo, ó. Tem que parar. É, galera, tá chovendo, ó. Aí tá bom. Valeu, viu, Beto? Obrigado, viu, menino? Valeu, valeu. Você não, Felipe, você não. Valeu, galera, show de bola. Tamo junto, cachorro. Valeu, valeu. É mato de ruim, mano. Esse aí, pô.